Fala, povão! Muito bem? Vou dar uma olhadinha aqui pra ver se tá gravando direitinho. Vamos continuar nosso save de Tower Hunter. E, rapaz, essa foi uma das poucas vezes que a jogada de preparação foi realmente sofrida. Deixa eu colocar o full screen aqui. Não vai alterar em nada pra vocês, né? É, não altera em nada. Só fica com a tela mais bem encaixada aqui na minha televisão. Vambora! Ah, em off, pessoal, eu fui voltar. Fui voltar para completar esse pedacinho do mapa que tá bem aqui. Eu vou colocar no meio, ó. Esse quadradinho aí que tá bem no meio da tela. E os inimigos respawnaram. Então eu saí matando bastante inimigo aqui em off. Dei uma mini farmada. Inclusive, a comida que tava aqui no começo, ela ainda estava aqui, renderizada. Era só chegar lá e ela tava dentro dos espinhos. Mas como eu tava com metade da vida, eu pulei no espinho, perdi um pouco de vida, peguei a comida e recuperei tudo. É, e acabei desbloqueando duas habilidades. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhadinha aqui. Liberei a estaca de gelo. É estaca de gelo aqui? Não, não. Pra cima. Lâmina curva gelada e o corte gélido. E são exatamente os comandos opostos um do outro, né? Assim, pra baixo e pra cima, com um triângulo. Isso aqui é bom porque, apesar de ele causar um dano extremamente baixo, ele serve como escudo. Os inimigos não passam por ele. E esse aqui? Pra cima e pra baixo. E ela faz isso aqui. É uma pena que você não pode fazer os dois ao mesmo tempo. Pelo consumo de magia, não. Deixa eu ver. Dá tempo de fazer? Não dá, né? Aí não dá tempo. Um acaba. Mas eu acho que dá pra fazer esse Hadouken aqui, ó. Sim, dá tempo de fazer qualquer uma das técnicas novas. Agora vamos para a próxima torre. Eu achei que essa torre fosse a última, mas tem uma lá em cima, vocês viram? A câmera começou a subir pra mostrar a lista de torres, e aí deu pra ver que vai ter uma quinta torre, tá bom. Só que a quinta torre, se vocês olharem bem ali na imagem, não parecia ser uma dungeon, né? Muito bem. Eu peguei uma gema ali, não sei como. Uma bomba? Uma mina adesiva. Deixa eu ver quanto que eu tô de cristais. 89, 102. É, dá bastante quando você dispensa um item. Cara, aqui tem um monte de obstáculos a mais do que nos outros cenários. Apesar de todo cenário tem umas armadilhas, né? Só que as armadilhas aqui são do tipo pegar você no susto. E o maior problema que eu tive nesse lugar foram, ó, esses atiradores. Não, que isso? Eu não acredito que eu fiz isso. Ah, eu tô com a mesma arma. Ah, tá. Aí, ó. Beleza. Ih, não vou atingir. Esses atiradores são os piores inimigos aqui, cara. Morre. Você vê que o HP do bicho é alto pra caramba. Pelo menos ele nos rendeu uma. Ele nos rendeu uma chave. E eles atiram. Eles soltam um tiro teleguiado, cara. E ó. Se você se distrair por um segundo, você já foi atingido. Deu uma raiva. Foram os anõezinhos que tem agora. Anõezinhos não, né? É uns bichinhos pequenininhos. É uns bichos pequenininhos que você só mata ele se atacar pelas costas e abaixado. E essa personagem, ela não é muito rápida pra. Ela não é muito ágil pra se abaixar e atacar abaixado, não tem? Olha lá, eu vou pular segurando pra baixo e atacando. Ela começa a atacar em cima. E o bicho só morre se for atacado por trás e embaixo ainda. Ah, tudo pra ferrar a vida da gente, né? Opa! Ah, tava meio distante ainda. Tá, vocês que usam esses tentáculos, vocês são até mais tranquilos de derrotar. Muito bem. Ui, acabei tendo que fazer um dash para escapar do vídeo. Olha o que eu falei para vocês. Palhaçada, cara, esses fogos aí. Tem alguns que você não vê a fonte, ó, de onde o fogo vem. Ele simplesmente tá vindo e passa pra onde você tá. Nossa, só o tanto de vida que eu já perdi nessa brincadeira. Aqui não tem nada, só a morte. Mas dá pra subir por aqui? Ah, não dá não. Ainda bem que a nossa personagem já está subindo segurando a parede.
Foi quase. Cara, nenhum inimigo virou comida na jogada de preparação. Eu tô achando que eles não vão. Não vai ter momento com o inimigo virando comida. A não ser que eu tenha tido realmente azar, né? O que é isso aqui? Aumenta ataque em 3 durante lutas contra chefes? Não, obrigado. Não! Olha o jogo respondendo pra mim, me desprezando o item que eu estou te dando, né? Toma fogo na cara. Ai, vai demorar pra gente chegar no subchefe. Olha aí, tanto de vida que eu já perdi. Subchefe não, né? Vai demorar pra gente chegar na metade da fase. Vem aqui. Bem, não era isso que eu queria fazer. Eu quero ver quanto aquela lâmina arranca. Ah. Espera um pouco aí. Por que eu não tô acertando o comando? É pra cima e pra baixo com o triângulo. Nossa, até encher a barra, mano. Eu vou ter que acertar seco mesmo. Ó, chegou os bichinhos aí que eu falei. Você vê que o bichinho tem defesa, né? Ele tem defesa. E concentra em matar o maior, o pequeno te atropela. Ah, ele morre em 2 golpes, mas... Eu perdi o primeiro hit, se vocês prestarem atenção. Cara, que raiva eu ter desses atiradores, cara. Isso. Não dá pra quebrar esses cristalizões, ajudaria bastante. Teria muita energia pra pegar ali. Muito bem. Bem, eu fiz esse pulo todo aí só pra poder completar o mapa. Beleza. Cuidado. Acho que aqui é só pra... É uma sala pra pegar itens, né? Peguei isso aqui. Ah, o núcleo mágico que faz o aumento. Olha, aqui fora tá um marcador ali mostrando o que a gente já tem, né? 9 verdes, 4 azuis e 2 vermelhos. Vamos aumentar um pouco o nosso ataque, né? Pronto. Um códigozinho pra ficar 99 de cada um ali e ajudar, hein? Do jeito que eu sou, eu iria ainda conseguir morrer. Cara, é sério, esse jogo aqui pra mim não valeria a pena nem... É a mesma arma? Não. Mas é mais forte, né? Só que é outro tipo de arma, então... É apenas pra gente transformar em cristais. Esse jogo aqui pra mim não valeria uma rejogada nem com códigos, cara. Ele não é tão de... Ele é que nem o... Ah, eu peguei um penteado novo. Ele é que nem o Pandora's Tower. Sério, cara. Pandora's Tower foi um dos gameplays mais cansativos que eu gravei pro canal. O jogo... Eu tirei ele da lista de Santíssima Trindade do Nintendo Wii, porque o jogo ele não é um jogo que você vai pegar e você vai adorar jogar. Ele é muito, extremamente trabalhoso. Um dia eu vou ter que ir lá me arrebentar pra conseguir aumentar a afinidade e fazer a luta final pro verdadeiro final do jogo, mas não contem com isso tão cedo, tá? Eu esqueci que isso aqui tudo consome pontos de técnica. É, não tem jeito. Nós vamos ter que nos focar primeiro nesse pequenininho chato aí. Opa, não desce tão rápido. Rapaz, essa planta é extremófila, rapaz. Isso, dessa vez foi tudo bem. Olha só. Aqui é um.
SA Attack, deve ser o Special Attack, né? Deu pra equipar? Ah, que bom, que bom. Pera aí, quanto tá a minha energia? Equipamento. Não, chips, né? Habilidade, sistema. Não, isso aqui não tem nada a ver. Ai! Tirei o full screen? Olha só. Volta. É, e aí o full screen voltou sozinho quando eu saí do menu, vai entender. Chip era a primeira opção. Quanto tá minha energia aqui? Eu acho que eu fiz mesmo um aumento de energia. Ah, eu fiz. Em off. Eu ganhei as duas habilidades, depois eu dei um aumentozinho na energia, um consumo de poder. Agora eu tenho 190, mas peraí, a barra tá marcando ali que tá acabando, então o máximo é 200? Como é que o jogo quer que a gente equipe tanta coisa assim? Dá uma lista de chips possíveis tão grande se nunca vai ter energia pra colocar tudo. Quanto tá aqui o cristal? 156. Não! Vira! Caramba, ela não virou, mano. Esse bicho vier sozinho, ele ainda oferece o mínimo de perigo, mas... O problema é que quem fez o jogo não é burro, né? Colocou o bicho vindo sempre acompanhado. E aí os outros inimigos vão te estorvar. Tá, agora estamos chegando na pior parte. A parte com lava e os inimigos com tiro teleguiado, tudo atirando em você de longe. Essa pior... Pera, deixa eu congelar esse bicho aí. Acho que não ganhei nada, né? Não ganha nada, mas é um inimigo a menos na tela. Ai, desperdicei meu tirambaço. Eu tenho que evoluir também a minha recuperação de vida, né? Não tá, tá voltando quase tudo, mas podia estar voltando tudo. Ai, perdi o tiro. E já tem outro atacando ali, ó. Pera aí. Espera esse bicho vir pro canto. Empurra ele pra lá. Isso, agora... Desce a lenha nele aí. Tem que tirar os inimigos do local, porque senão o outro fica te acertando de longe. Oh! Ih, errei o comando. Muito bem. É a mesma arma? Lâmina dupla. Eu escolhi essa espada, nós vamos até o final do jogo com essa espada aqui. Claro que nós já fizemos os upgrades dela, né? Acho que não todos. Cadê? Ataque mais 17, não... Aqui não tem como ver os upgrades. Ele vai atacar eu aqui? Ele sempre ataca pra baixo? Ah, então eles são... Não são teleguiados aqui, não. Nessa parte, pelo menos, eles não são teleguiados, não. Ué, já morreu? Não, não morreu. Ah, onde eu sou? Ah, não, não, pera aí. É que ele demorou pra me ver. Cara, que palhaçada esse inimigo. Ataque mais 5? Tá bom. O jogo tá deixando equipar. Oi! É do humor dele, né? Quando ele vai querer atacar você. É do humor dele quando ele vai querer atacar na diagonal ou atacar você. Aqui é... Quando o PV ficar abaixo de 10%, recupera até 70% imediatamente. Ah, esse aqui é o ressuscitador. Tenho ele, não tenho? Não?
O chip colocado excedeu o limite de energia. Então vamos tirar aqui o aumento de ataque. Ah, o ressuscitador. Adoro. Chip bonito, chip formoso, chip bem feito. Eu não vou nem jogar você pro lado. Caramba, eu queria jogar ele. Ah, vai pra lava, vai. Não morre! Realmente a justiça desse jogo. Pelo menos ele não tem como me acertar. Beleza, esse bicho já morre na hora. Muito bem, tem um teleportador aqui. Aí, um bicho pequenininho. Me jogou na lava, palhaço. Ai, essa personagem, eu vou te falar. Agora que nós precisamos de uma coisa precisa. Ih, morreu? Não, tá andando na lava ali. Tá bom, alguns inimigos morreram nas armadilhas das outras fases, né? Eu tenho um ressuscitador e um recuperador de energia ainda. Mas eu acho que a gente já tá chegando no. Na parte final aqui. Opa! Opa! Ué, tá aberto ali, mas não dá pra ir? Tá, eu quero completar o mapa. Espero que aquele bicho ainda esteja dentro da lava. Ainda tá, né? É, infelizmente vai ser difícil a gente completar até o teto. A música que toca aqui, honestamente, parece uma música toda esperançosa, hein? Cara, eu tô vendo que tem um teto ali. Mesmo não estando renderizado, tem um teto ali. Tá aberto, mas não dá pra subir. Olha, eu vou me matar sozinho aqui, tentando matar o bicho que tá dentro da lava e não morre. Ah, você respawnou aqui em cima? Oi! Cara, o bicho não dá o mínimo sinal de que vai dar bot. Tá louco, ele dispara de repente. Volta à vida logo. Ui! Outra chave de ouro. Deixei portas para trás? Não. Não deixei nenhuma porta para trás. Bem, no próximo. Quando a gente for fazer a segunda metade desse cenário aqui, com certeza vão ter portas, né? Uma cutscene? Terremoto? Vandown, é hora de testar seu julgamento. O magma está subindo, tenho que me apressar para o lugar mais alto. Ó! Oh! Ah! A gente tá jogando uma versão diferente aqui do. A gente tá jogando uma versão diferente da fuga do cenário do Bunny Rooster do Mega Man X8. Ih, achei que alcançaria, mas não alcançou. Dependendo do ponto que você tiver, os inimigos morrem aí com a lava e o cristal vai para você. Então, tente ficar um pouquinho para baixo. Caramba, achei que não ia dar tempo. E o cristal veio? Caramba! Como que eu fui tão pra frente assim? O jogo me enganou. Tá, o cristal de todo mundo tá vindo pra mim. Ufa, ainda bem que essa personagem deu uns pulão inacreditável. Meu maior problema quando eu joguei aqui da primeira vez foi prestar atenção nas plataformas que eram subíveis, não tem? Ui! Beleza. Não há necessidade real de eu ficar tão abaixo assim. Ataque 15. Pega, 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 pega. Deixei um vasinho ali pra trás, já era. Que palhaçada esses inimigos aqui, cara. Tá, esses cristais foram perdidos.
Será que parou de subir a lava? Não, não parou de subir, não. Ah, ela vai até ali? Então tá bom. Tinha um inimigo mais forte aqui, rapaz. Não tava tão difícil assim de vencer o bicho. Muito bem. Ele deu cristais? Eu nem vi. Não podemos deixar nenhum cristal pra trás. Esse cenário aqui não tem como voltar, né? Na verdade tem, né? Com os teleportes, mas não de forma normal. Chegamos no ponto de tranquilidade desse cenário? Chegamos. Obrigado. Muito bem. Deixa eu gravar aqui. Arquivo do jogo concluído. O que dá pra gente aprimorar? Habilidade. Ai, acabei colocando um pontinho aqui sem querer. No primeiro ficou um. 244. Não, é um. Esse aqui é o giro lá, né? Deixa eu ver aqui. Próximo nível. Seus pés absorvem energia da terra enquanto seus personagens. Quando sua personagem salta girando, formando uma lâmina curva gelada. Ué? O próximo nível é uma descrição. Descrição parecida? Praticamente repetiu a descrição. Esse comando aqui dessa estaca de gelo gigante, ela falha de vez em quando, hein? Eu não consigo acertar tranquilamente esse comando, não. 160 aqui. Será que a gente vai aumentar a recuperação? Ah, vamos aumentar para 70% a recuperação? E esse aqui? Energia... Energia reciclada. Ah, isso aqui é para economizar mais ainda. Os chips que vão poder ser equipados. Muito bem. Agora menos 40? Tá brincando comigo, né? Então já dá pra ir pro próximo? Olha só. Ah, é assim que você faz pra colocar chips a mais. É fazendo a diminuição do consumo após equipado. Muito bem. E o consumo de poder aqui? Esse aqui é o que vai aumentar, né? O total. A gente tá em 190. Ah, vamos aumentar para 210. E aqui vai fazer com que o chip equipado consuma menos energia depois que a gente equipa. Então, nesse momento... Habilidade, chips. Caiu para 115 o consumo. Mesmo o total sendo 190 ainda. É, então no próximo vídeo a gente vai colocar bastante chip aí. Eu devia ter feito isso em vez de... Ganhar dessas duas habilidades aqui. É, agora saiu. Muito bem. Tá. Não esquece de salvar. Agora já estamos um pouquinho mais bem preparados para o próximo vídeo. Não, é isso aí. Ah, pera aí. Cadê o penteado novo que a gente pegou? Não faço nem ideia de qual foi. Será que foi esse? Tinha um nome lá, né? Na hora que eu peguei tinha um nome. Então, depois eu vou mudar a aparência dela pro próximo vídeo, que também é uma tradição desse jogo, né? Já que ele oferece muitas opções de aparências customizáveis. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage de desejos do Quietinho, link tá aí na descrição. E curta os cards com outros gameplays do canal que já estão aí na tela. Valeu, povão. Fui.